Hoje, a Berê, evidentemente, não tá aqui. Mas por uma boa razão. Quero conhecê-la. Ela foi à praia, Mohamed. Foi, de tudo em tal. Eu queria conhecer. Porque lá na sua região você tem muita areia no deserto. Muita areia, não tem aqui água. Aqui nós temos muita areia na praia. É. Mas lá não pode usar fio dental. Não pode usar fio dental. A Berê usou escondido. Lá não pode usar nem fio dental. Mas no a Judite vai... Qual praia, Judite? Qual praia? Qual? Não sei, vamos descobrir junto com a Berenice. Sim. Ah, não, ela foi... Eu não queria conhecer a Berenice. Venenosa de verão, jiboca. Lá nós não tem fio dental, tem maior dente. O que é uma água totalmente família? É uma praia totalmente família essa praia aqui, é a Praia do Forte. Depois eu vou contar a história dessa Praia do Forte, que eu tô procurando o Forte aqui faz um tempão, mas eu acho que ele fica lá em cima, escondido nas coisas lá, como é que chama? Oi, tudo bem? Tem uma sereia deitada aqui, uma lancha chegando lá, outra ali, tudo bom, minha linda? O microfone funciona? Ah, funciona. Ele é invisível, mas ele funciona. Tá aqui, ó. Tudo bem com você? Tudo bem. Da onde você é? De Campo Grande. Campo Grande, Mato Grosso? Mato Grosso do Sul. Viu? Eles ficam bravos, por isso que eu fiz isso. Quando você não fala que é Mato Grosso do Sul, eles ficam bravos, não fica? Fica, muito Tome. Como é que tá aqui, tá bom? Tá uma delícia, tá passando. Pessoa verde, tu tá linda, maravilhosa, deitada, parece uma sereia. Quanto tempo tu tá aqui? Tem 2 dias. Só? Ah, não, chegou agora. Cheguei, acabei de vir conhecer. Já tá conhecendo? É a primeira vez aqui? Primeira vez. O que tá achando? Tô achando incrível. Não vou voltar? Vou voltar sempre, é linda. Vem com a família, todo mundo? Vem minha mãe e minha irmã. Ai, que legal, elas estão gostando? Estão na água? Estão na água. Como é que é o nome delas? Adriana e Daiane. Olha, Ana! Alberta! Tudo bom? Fala, fez tchau, fez tchau. Fala, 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 fala. Oi! Tudo bom aí? Faz um tchau pra mim, mulher! Aqui é uma loucura, isso aqui. Ô, tudo bom? Opa, tudo bem? Sim, como é que tá? Muito bem. Perfeito? Perfeito. Ah, aqui eu vi você falar um pouco. Olha que maravilha isso aqui. Tem que vir de tudo. Tudo bom aí, pessoal? Eu vou aqui porque vocês estão bem aqui. Tudo bom? Tudo. Qual é o teu nome? Ana. Oi, Ana. Tu, qual é o seu chama? Como é que você chama? Josefina. Oi, Josefina. Tudo bom? E você? Jefferson. Jefferson. Tudo com Jota aqui. E tu? Felipe. Felipe é bonito, Felipe, hein? Desculpa, desculpa, desculpa. Não posso falar isso. Vocês estão bem? Graças. Da onde vocês são? Porto Alegre. Todo mundo? Sim. Sério? Aqui tá cada vez melhor, não tá, hoje? Graças a Deus, cara. Eu acho que tem que continuar, né? Não, tem sim, cara. Tem esses povos aqui, é bem bonito, cara. Bem legal. É, mas o povo tem que cuidar mais. Às vezes o povo dá uma sacaneia. Suja. Não é? O povo às vezes sacaneia, não é? Ana, tu tá muito em silêncio. Ana, tu tem que falar, Ana. Pelo amor de Deus, vamos aparecer na televisão. Ô, Ana, tu tá com vergonha? Sim, um pouco. Ana, calma, vai dar tudo certo, tá? Bem. Tá vendo lá, ó, o Banana Boat cheio de gente que pagou pra cair. Eu nunca vi esse troço. O pessoal paga pra cair, né? O cara vê, o cara vai dar uma volta louca e aí ele dá um rasante assim pro lado, dá um rasante pro outro, derruba todo mundo e todo mundo fica feliz. É meio estranho isso aí, né? Que coisa doida. Oi, tudo bom? Tudo bom? Faz tchau pra mim. Tchau. Manda beijo, tchau. Ai, não se assustou, já é uma grande coisa. Fico feliz. Da onde que vocês são? José. Ah, é? Oh, que legal, né? E aí, o que vocês estão achando desse verão? Tá melhor, né? Tá melhor. Eu não vi a hora, porque é muita chuva, né, menina? Pois é. Tu passou o protetor? Passei. Tu passou, tá. O que você tá achando desse verão? Poxa, vamos falar a verdade. Faz um tempo que nós queríamos um verãozão, né? Teve a pandemia, atrapalhou. Atrapalhou um pouquinho. A chuva deu, né? Atrapalhada. Chuva. Agora tá bom? Mais a virose! Mais ou menos. Vocês estão, né? Cuidado? Ó, tá fugindo, ó. É o velho do Rio. O velho do Rio? É. Não vai perder ele lá, hein? Não, ia manjar, mandar de volta. Ó, que beleza isso aqui. Eu acho muito bonito. Isso aqui é muito bonito. Vocês trabalham tudo em família aí, né? Tudo em família, tudo. Algumas... Desde sempre? Desde sempre. Tu era pequenininha, tu vinha pra cá? Exato. Agora tu é grande? É, e ficava na coxia fazendo, descascava batatinha. E agora não? Agora não, porque a batata tá prontinha, né? É muito da esperta essa menina. Essa menina tá cada vez mais linda. Ai, querido, tá sempre ali, ó. Vamos aqui conversar com o pessoal, vem aqui, ó. Desde quanto tempo tu tem esse restaurante aqui?
Isso aí tá há 40 anos. Meu Deus, tu ainda pesca tudo? É, isso aí tá na época da papaterra. Papa o quê? Papaterra. É o que que é? É um peixe que papa. A terra. A terra. E dá no mar. Tu pesca? Eu pesco. Ainda pra tu ver. Eu como... sou pescador profissional. Pra tu ver como é esse menino é saudável. Ah, rapaz, eu só como semente da abóbora. O verão tá bom? Tá legal. Tá maravilhoso, tá, né? Tá... Olha só, olha o clima que tá aí, olha as pessoas que tá aí. Praia linda, Praia do Forte, lotada. Isso é bom pros comerciantes daqui, coitadinhos. Eles precisam trabalhar. O verão tem que ser bombando. Só que se você vier na praia, eu vou lhe dar uma dica. Vou lhe dar uma dica. Leva o seu lixo embora. Pode deixar tudo limpinho pra próxima, tá bom? Sou Berenice Nascimento. Tenho dito, mundicinha do meu coração. Boa, Berê. Ótima dica, hein, que ela deu. Eu só não consigo entender essa roupa dela. Ué, é o estilo dela, né, cara? Eu gostei desta mulher. É. Preciso conhecê-la. Se apaixonou, é? Estava totalmente coberta, sem mostrar as suas partes para as pessoas que lá estavam. Gostei dela.